Yo hey, hi, ai, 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 yo hey, hi, ai, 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 do. Yo hey, hi, ai, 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 yo hey, hi, ai, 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 do. Yo hey, hi, ai, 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 yo hey, hi, ai, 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 yo hey, hi, ai, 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 do. Yo hey, hi, ai, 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 yo hey, hi, ai, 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 do. Yo hey, hi, ai, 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 yo hey, hi, ai, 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 do. Yo hey, hi, ai, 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 yo hey, hi, ai, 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 yo hey, hi, ai, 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 do. Olá, seja muito bem-vinda. Sou Keila Andreozzi, facilitadora xamânica. Bom, hoje especialmente eu quis trazer um canto para você. Começar com uma canção. Esse é um canto que a gente oferece aos ancestrais, tanto aos nossos ancestrais biológicos quanto aos nossos ancestrais espirituais. Os cantos dentro desses saberes, eles são preces, eles são rezos, são considerados também, né, em algumas cerimônias de ritos de passagens, celebrações, cerimônias bem importantes, né, que são feitas dentro desses saberes. E o canto, ele conecta você a uma outra energia, né, conecta você ao seu campo espiritual, ao seu campo físico, mental, emocional, de uma outra forma, uma forma muito mais orgânica, muito mais realmente conectada ao plano astral, muito mais conectada aos ancestrais, né, aos que vieram antes de nós. Então, quando você canta, você abre uma forma de pura conexão. Seja uma conexão com você mesma, seja uma conexão com o que você quer conectar dentro desse espiritual, e abre uma conexão para que tudo seja banhado por essa energia, como é dentro desses saberes. Eu gosto muito de trazer os cantos dentro dos ensinamentos do feminino, porque além de toda essa conexão entrega, né, uma conexão importante com o canal energético da mulher que a gente tem, um canal que vem do útero e se estende, né, dessa forma bem reta aqui para nossa garganta, onde a gente está expressando a nossa criatividade, onde a gente está colocando no mundo o nosso poder de criação, a nossa voz. É por isso que o canto, ele é muito importante, seja ele da maneira que for. Quando a gente fala no feminino, a gente tem alguns arquétipos também, né? Então, a sua menina precisa cantar, a sua adolescente precisa cantar, a sua mãe que está dentro de você precisa cantar, a sua anciã precisa cantar, a sua bruxa, a sua curandeira interior, ela precisa cantar. Então, tudo está muito conectado ao seu útero. Quando você permite que a sua voz saia em forma de canto, você também está levando os seus rezos a esse grande espírito, você também está levando a sua forma de prece para as orações. Então, esse é um saber muito importante que a gente deve trazer para os nossos dias de hoje, né? Conectar essa medicina dos cantos, porque é uma medicina. A gente se permitir abrir a nossa voz. Muitas vezes é através do canto que a mulher consegue trazer um outro tipo de conexão com ela mesma. E eu não digo um canto que você, sabe, saia cantando, se apresentando para outras pessoas, não. Como eu disse, é uma forma de prece. Nem sempre você reza na frente de outras pessoas, não é isso? Então, o canto, ele é exatamente assim. Então, eu sou muito a favor de trazer essa medicina dos cantos para as mulheres, né, dentro desses rituais, porque ele conecta justamente com esse centro energético, esse canal de criação, além de abrir os nossos campos de muitas outras formas. De abrir o nosso campo para a espiritualidade, de abrir a nossa comunicação, né, nesse aqui e agora mesmo, de abrir a nossa coragem, né? Às vezes aquele medo de se expor que a gente tem. Eu costumo dizer que eu não sou cantora, eu sou uma corajosa, né? Eu gosto muito desses cantos, gosto muito de trazer esses cantos em forma de prece. Então esse é o meu chamado também para você, né? Para que você veja essa medicina dos cantos de uma outra forma, que você veja como uma medicina que vai se conectar com o seu coração, uma medicina que vai se conectar com a sua espiritualidade, uma medicina que vai se conectar com a sua voz que você coloca aqui, manifestada de várias formas no mundo. Então se permita, né, quando você for fazer alguma prece, aprender alguns cantos que são sagrados dentro desses saberes. Eu trago muito isso dentro dos nossos saberes do feminino, né, do curso feminino ancestral, principalmente, para que as mulheres abram esse canal de conexão, né, essa voz
de conexão que elas têm. Porque quando você canta fazendo alguma coisa, isso é tão ancestral, né? Você lembrar da sua mãe, da sua avó, ou de histórias mesmo que as mulheres faziam coisas cantando, e como isso era poderoso quando elas cantavam juntas, que elas criavam essa teia de cura através do canto. E esses saberes, eles têm muito isso, né? De trazer essa forma criativa também, não só através do canto, mas através da dança, né? Que é a medicina do corpo, que eu gosto muito de trazer também. Porque quando você dança, você também tá rezando. Você dança pela terra, você dança pelos elementos, você dança pelo avô sol, pela avó lua. E com o canto é a mesma coisa. Quando a gente tá muito desconectada, né? Quando a gente sente que a gente precisa de um preenchimento, de uma nutrição, o canto, ele pode fazer isso de uma forma, sabe, sutil, mas muito pontual. Né? Às vezes a gente se perde um pouco cantando, a nossa mente começa a devanear e a gente começa a criar um outro espaço de conexão, a gente começa a ir para um outro lugar. E é exatamente isso. É exatamente isso que é importante você conseguir alcançar com um canto. Tem umas frases muito bonitas, né, dentro desses saberes, que é quando você parou de cantar, quando você parou de dançar. Então, lembra dessa frase, né? Eu até falei ela em vídeos anteriores, assim, lembra disso, porque quando você desconecta disso, que é uma arte, né? É uma arte espiritual, é uma arte através do seu corpo, é uma arte através da sua voz, quando você se desconecta disso, você começa a se sentir mais desnutrida. Então, eu quero trazer sua atenção para isso hoje. Quando você parou de cantar, quando você parou de dançar, lembra de tudo isso. A mulher, ela precisa ser criativa, ela precisa se dar espaço, ela precisa de coisas novas, ela precisa criar, ela precisa movimentar o corpo, as águas internas. E o canto traz muito isso também, porque ele abre esse canal energético do nosso útero para a nossa garganta, para que a nossa voz saia, para que a nossa voz, ela seja ouvida. Muitas vezes isso é um tipo de revolução, né? Não através do grito, mas através da arte, através da docilidade. Porque a doçura também é selvagem, a delicadeza também é selvagem, a arte também é selvagem. Então começa a ver isso de uma outra forma, tudo é uma medicina. A dança é uma medicina, o canto é uma medicina, a arte que você pode fazer é uma medicina. Então traz isso de uma forma sagrada. Lembra que tudo é sagrado dentro desses saberes, desde um copo de água que você toma, ele é muito sagrado para ele ter chegado, né, até ali para você, e tudo que você pode fazer também é sagrado, tudo que você sente também é sagrado. Então olha para isso com esse olhar de primeira vez, esse olhar que precisa aprender, esse olhar que precisa se conectar, esse olhar criativo, esse olhar curioso. Não perca isso e traga essa medicina do canto para banhar tudo isso para você também. Eu tenho certeza que vai ser um outro mundo cheio de possibilidades para você. Então, se você sente que todas essas medicinas foram importantes, curte, compartilha com alguém que sente que precisa dessa nutrição e a gente segue juntas nessa jornada.